bem-vindos a mais um vídeo do canal, gente. Roda a vinheta. Gente, hoje, como vocês viram aí no título, eu tô fazendo uma festa do pijama. Tem aqui minha amiga Lana. Aí a Júlia lava no louça porque elas são ótimas amigas. Gente, festinha do pijama hoje. A gente vai fazer uma fogueira lá fora mais tarde. Aí eu fiz brigadeiro. Lana, você é crente, menina! Tá fazendo brigadeiro agora pra colocar na cobertura do bolo. Gente, tô fazendo o brigadeiro aqui agora. Gente, voltei. Eu esqueci de gravar pra vocês, mas eu me arrumei já. Agora eu tô arrumada, eu tô esperando o pessoal chegar. A gente foi procurar madeira. Eu não tinha madeira. A gente se virou nos 30. Roubamos madeira da praça. Agora tá a Lana e a Júlia lá fora. Elas estão coisando a fogueira. A gente fez brigadeirinho, um bolinho que ficou horrível, mas o que importa é o sabor, né? Não a aparência. Ó, gente, bora lá atrás delas pra ver o que elas estão fazendo. Ô, suas bonitas! O que vocês estão fazendo aí? Deixaram o fogo aceso. Deixaram o fogo aceso. Mãe, dá oi? Oi. Oi, tudo bem? Agora a gente vai gravar uns vídeos lá pro meu TikTok, gente. Então quem não me segue lá na rede vizinha no meu TikTok, vou colocar aqui pra vocês irem lá olhar, gente. É isso. Beijo. Gente, tudo, o povo já foi tudo embora. Aí agora eu tô gravando no canal. Bom dia! Gente, vocês viram aí a baladinha que deu? Mas essa baladinha só aconteceu depois que os meninos foram embora, né, gente? Não vai cavalo. Não vai, Pelo amor de Deus. Gente, a gente vai levar a Laninha para casa. Graças a Deus. Vai tomar um burrão na cara, chama. Se liga. Sou inútil. Nem parece. Nossa. Vai peitar mesmo, hein? Nem parece. Nós é o trampo, nós não treme, nós bota a cara e nós não corre. Elas me amam muito, elas não vivem sem mim. Tchau. Ela que não vive sem a gente, ela foi incubada. Mas agora eu e a Júlia vamos jogar o jogo do copinho. Vai, quem começa? Peraí. Oi. Ela é vaidosa, gente. Eu sou, obrigada. Eu vou me apaixonar. Obrigada. Obrigada. Eu vou namorar esse ano. Eu vou voltar com os... Ah, tá. Isso daí não devia ser nenhuma opção, né? É. Lindeza. Obrigada. Você cogitou Por quê? a ideia. Pra você pensar na pergunta, você teve que cogitar voltar. Hã? É. Mas eu não quero voltar com ele. Eu ri da sua cara, ninguém. A gente vai morar junto. Perto, hein? A Maia vai me bancar. Quase. A Júlia vai ser rica. Em outubro, eu vou ficar com alguém? Deixa eu pensar, outubro o quê? Que nunca em outubro? Não, credo. Não. Deus me livre. A Júlia vai ficar com alguém da sala? Não é da sala. É alguém com 16? Não. Alguém com mais de 18? Ah, a Júlia gosta dos velhos. É bonito? Óbvio que não, né? Obviamente não é, senão não seria você, né, meu amor? É da escola? Ufa. É de Peruíbe? Não, graças a Deus. Você vai beijar quando você for na casa do seu pai? Não. Você vai sair no shopping, aí você vai encontrar alguém. E aí você vai... Deixa eu criar minha mente aqui.
Aí você vai encontrar alguém, aí você vai chamar essa pessoa, a pessoa vai olhar pra você, aí você vai... Você é mais de 18? Aí ele vai falar, sou. Aí, meu Deus, qual é seu nome? Me apaixonei. Eu encontrei no shopping. É no shopping. Eu sou muito boa, gente. Youtuber é feio e é no shopping. O nome dele vai ser... Eu vou ficar com alguém esse ano? Foi. Acho que na terceira. Eu vou pegar o... Estamos muito perto. É o amigo dele? Não, a gente já entendeu que não, né? Não, você ficou sabendo? Não. Tinha me falado que eu tinha ficado com a... Sério? É. Eu sei que eu com a hétero. Você é rica. Gente, tá acabando o dia. Eu vou fazer pipoca pra todo mundo. Eu sou cozinheira. Ai. A Júlia decidiu que vai ser a câmera girl. Aí eu botando. Quase foi meu dedo. Aí a gente nem espera esquentar o óleo porque não temos paciência. Você tem paciência. Aí vocês mexem. E aí vocês têm que ter a paciência de Jó pra funcionar. Não chega de perto, senão vai dar pra ver a sujeira do fogão. Gente, é porque fez a festa do pijama. Sujeira? Fez a fogueira ontem. E aí, usamos muito fogão. Fritamos coxinha, fritamos salgado. E aí, sujou o fogão todo que eu lavo, que eu limpo, quando eu quero. Ou quando eu estou disposta. Você algumas vezes Uma e mentira eu... na nossa cara, Maria. Tu não vai colocar nem Maria. Hã? Brie. Haha. Você é engraçado. Olha aqui. Meu Deus. Você é uma pessoa engraçada. Obrigada pelo zoom na minha cara. Ah, Fico muito agradecida. Deu pra ver pela lente do seu óculos. Agora vocês esperam. um ano depois. Porque a minha mãe, ela tá aqui dentro machucado há 1000 anos. Tum, tum, tum. Você quer pipoca doce ou salgada, mãe? Salgado. Mas não tem bom gosto. Maria Clara. Oi. Devolvida de gato. Ai, menina. Aí, ó, você deixou a porta aberta, agora a cachorra tá... A cachorra já tava lá fora. Foi a Júlia. Eu? Mas eu tô de cameraman. Exatamente. Na hora que você passar, você deixou a porta aberta e a cachorra tudo saiu. Segura, Júlia. Se fecha. Gente, é o seguinte. Agora a gente vai ver, ó. Crepúsculo. Tá a Juju aqui. A gente fez a nossa pipoca, mas o armazenamento acabou do celular. Vocês não conseguiram ver. A minha mãe ali comendo pipoca também. Aí a nossa pipoquinha aqui, nosso refrizinho. E a Júlia vai assistir também. Vamos todo mundo assistir Crepúsculo, gente. É isso. E comer filme. Filme. Depois. Gente, boa noite. Vocês não têm ideia. Eu esqueci de gravar. De novo, eu fui levar a Júlia na casa dela agora e eu realmente esqueci. A gente maratonou o Crepúsculo, vimos outros filmes também. Mas é isso, gente, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou, tá gostando de acompanhar mais minha vida, né, seus curiosos, você já deixa um like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra você não perder quando eu postar vídeo novo, tá? Um beijo, até o próximo vídeo. Eu amo vocês!